Hoje eu peço para você, Senhor, que está sempre aqui com a gente, para que você abençoe a vida de todas as pessoas. Eu acredito que ser luz é sobre iluminar o próximo e que eu consiga concluir o meu objetivo do dia, que é plantar minha semente dentro do coração de cada pessoa que está nesse evento. Eu acredito que a união faz a força e que com a nossa fala, com o nosso conhecimento, a gente consegue plantar dentro das pessoas para que elas prosperem, para que elas se sintam ainda mais a versão que elas vieram para ser aqui nessa terra. O MR Talk, ele foi feito para a gente poder incentivar o empreendedorismo. Ele começou sendo uma confraternização para as minhas mentoradas, com menos de 10 pessoas, e hoje a gente está com mais de 100 pessoas no nosso evento. O que mais me emociona é não ter desistido. Mas hoje a Marina, de 7 anos atrás, agradece a Marina que está aqui fazendo acontecer. Bom, e para mim, o que realmente me motiva todos os dias, e um dos motivos para eu não desistir, é eu conseguir ver a superação de cada mentorada, eu ver a transformação, não só na vida dela, mas na vida das colaboradoras, na vida da família. É, quando eu falo que eu levo a minha transformação para a vida dessas pessoas, eu não estou levando só a transformação para a vida delas, mas para todas as pessoas que vêm depois dela. E isso a gente cria uma comunidade do bem. Meus principais motivos de tudo na vida também é conseguir estimular a autoestima, a autoconfiança, porque hoje a gente vive numa sociedade que está com muito problema de saúde mental e a gente precisa sim fortalecer para a gente conseguir melhorar nossa autoestima, nossa autoconfiança, para a gente poder entregar o nosso melhor todos os dias dentro do nosso trabalho. Foi a melhor coisa que eu fiz. Eu já estou com ela aí há 2 anos, já renovei duas vezes o pacote da mentoria, porque realmente faz toda a diferença, o acompanhamento, a estratégia que ela passa, o suporte, todas as dúvidas que a gente tem, ela está sempre à disposição, pode ser o horário que for para tirar nossas dúvidas. E o encontro com as meninas da mentoria também faz toda a diferença. Eu vim do mundo corporativo, né, do mundo CLT para o mundo do empreendedorismo. E a Marina me ajudou muito. Abriu os meus olhos como empreendedora, olhar esse mundo, né, diferente que é ser empreendedora. Algo que eu sempre aplico na minha loja é o método SOS. Então, quando as coisas não estão indo muito bem naquele mês, eu volto, vejo o planejamento do SOS que ela aplica na mentoria também, ensina para nós. Eu acabo aplicando na loja e a gente consegue bater a meta ou chegar próximo disso, ou passar disso. E tem sido muito bom, realmente. É extremamente um divisor de águas para nós. A Marina, ela sempre insiste na nossa transformação para a gente replicar isso para o nosso cliente. E é isso que traz um diferencial tanto para as mentoradas como para o nosso negócio. A mentoria da Marina, ela é essencial para que eu mantenha a minha mentalidade muito firme no empreendedorismo, porque é uma jornada que acaba sendo solitária muitas vezes. Estar dentro da mentoria não só tira a solidão disso, mas dá a direção para a gente. Então, isso é uma parte primordial para mim, que eu vejo muitos, muitos benefícios em estar com a Marina. E ela ensina pra gente diariamente como vender com leveza, como servir através das nossas vendas e como o nosso serviço, nosso produto pode mudar a vida das pessoas realmente.